16 horas e 8 minutos da segunda-feira, dia 12 de agosto de 2013. Começa aqui mais um Saludes, um programa que visa o resgate das medicinas tradicionais, sobretudo a acupuntura, que é a minha especialidade, mas também as técnicas e tecnologias de ponta para a qualidade de vida e o bem-estar. Saúde não é ausência de patologias ou de sintomas. Qualidade de vida, tampouco. Defendo em minhas palestras, tenho falado com bastante frequência, que a qualidade de vida, a saúde, a alegria, é você ser realmente quem você é, a essência, em seu âmago. Tenho certeza que você já ouviu falar, ou já, essa frase todo mundo fala, todas as famílias falam, é uma frase muito popular, que quem canta, seus males espanta. Será que é isso mesmo? Você canta para espantar os seus males? Hoje é o Dia Internacional da Juventude e aqui no Brasil, além de comemorarmos esse dia nacional, hoje também é Dia Nacional das Artes. Entre os santos, comemora-se hoje o dia do Beato Papa Inocêncio X e do mártir Santo Eplúzio. São 16 horas e 9 minutos, eu quero deixar uma nota aqui. Que a semana passada nós fizemos uma entrevista com o Dr. Eric Pierre. Ele está aqui no Brasil, ele criou um novo sistema de cura reconectiva. Ele está dando seminários e cursos aqui no Brasil, no Rio de Janeiro e em Brasília. E no final do nosso programa da semana passada, ele era para chegar um pouco antes para fazer a entrevista, acabou chegando depois do programa e a gente acabou fazendo um take de uma entrevista com o Dr. Eric, que nós vamos colocar agora no ar. Em seguida voltamos à nossa programação ao vivo. No nosso Twitter hoje está a Kelly Umezaki. É isso mesmo, né, Kelly? Acertei seu sobrenome. Como prova disso, você vai colocar o nosso take no ar agora. Entrevista com o Dr. Eric Pearl, autor do livro Cure a Si Mesmo, a Reconexão. Esse livro eu li, tive a oportunidade de ler a introdução e ele fala como médico quiropata e como ele começou a descobrir, como naturalmente ocorreu o processo da descoberta desse trabalho que é a reconexão. A tradutora é a Márcia Palma e eu pergunto para a Márcia, por gentileza, perguntar ao Dr. Eric o quanto foi surpreendente a descoberta do processo da reconexão na sua prática clínica. Well, it turned my life upside down. Virou a vida dele de cabeça para baixo. I went home on a Thursday night thinking I was a doctor. Ele foi para casa numa quinta-feira à noite acreditando que ele era um médico. And came back in on a Monday and I was something else. E ele voltou numa segunda-feira sendo alguma coisa diferente. My parents always told me I was something else, but this was probably not what they had in mind. Que os pais dele sempre disseram a ele que ele era especial, mas provavelmente não esse tipo de especial. I recognized that I was standing in the presence of something much greater than anything I had ever experienced in my life, and much greater than anything most people had ever experienced in their lives. Ele tem consciência que ele estava experienciando alguma coisa que era muito maior do que ele podia imaginar e que ele tem certeza que isso é maior do que a maioria das pessoas pode imaginar.
And from that time forward, I lived my life in a state of awe, a state of wonder. E que desde então ele tem vivido a vida dele nesse nesse estado de surpresa, vamos dizer assim, né? It was an appreciation of God, of the universe, of love that was beyond any conscious appreciation I may have had prior to then. Que ele tem vivido uma situação de amor, né, por Deus, pelo universo, por todas essas coisas que ele tem experienciado e que ele nunca imaginou que fosse viver antes. O amor é capaz de fazer a reconexão e curar todos os males da sociedade moderna apenas ou precisa de uma ajuda de outras esferas? Love is everything, and everything. O amor é tudo e tudo é amor. Nós simplesmente temos uma certa dificuldade de perceber que essas manifestações de amor, né? Nós vemos o amor disfarçado de medo, nós vemos o amor disfarçado de ciência, enfim, nós vemos o amor disfarçado. Our purpose here is simply to see love. O nosso objetivo aqui é simplesmente de ver o amor. To become love, to become the light that we are. E o objetivo aqui é que nós nos tornemos amor e que nós possamos manifestar a luz que nós já somos. And when we become this love, when we become this light, we emanate it, we give it off. We share it with others and it allows them to become this love and light. E quando nós permitimos que esse amor se manifeste, nós nos tornamos luz. E essa luz é que ela irradia através de nós e isso acaba contagiando outras pessoas. Então não necessariamente precisa ser um médico ou pessoa especial para fazer o seminário e se tornar um praticante da cura reconectiva? Você não precisa ser médico ou qualquer pessoa ligada a terapias de cura energética. Quanto menos você souber a respeito das técnicas de cura energética, mais isso vai trazer bons resultados para o seminário. When people first started asking me to teach this work, I thought it was a gift and something that couldn't be taught. Quando as pessoas pediram a ele que começasse a ensinar a respeito do trabalho que ele realizava, ele se perguntava, mas será que eu vou ser capaz de ensinar isso, né? Porque é um presente, será que eu vou ser capaz de ensinar? E o que nós hoje sabemos é que a partir do momento em que você entra em contato com as frequências da cura reconectiva, isso é tão forte que altera o próprio DNA das pessoas. So I've learned how to teach these seminars in 2.5 days. And when we teach this in Brasília, we'll teach it on a Friday night, all day Saturday and all day Sunday. Então ele aprendeu a ensinar isso às pessoas em 2 dias e meio. E é isso que nós vamos fazer em Brasília, onde o seminário vai acontecer na sexta-feira à noite, sábado o dia inteiro e no domingo também o dia inteiro. No próximo final de semana. No próximo, de 16 a 20 de agosto. São 16 horas e 16 minutos, então este é um trecho da entrevista que eu realizei com o Dr. Eric Pierre. Está falando sobre cura reconectiva, vai fazer um curso e seminário em Brasília no próximo final de semana. Eu agradeço a presença do Adriano Santos, que está falando, olha o Baldan, entrevista ao ar livre. Pois é, entrevista gravada, Adriano. Agradeço também ao Renato Loeb, nosso editor do nosso Jornal das 18 Horas, ao Arthur Handler, à Áurea Regina e a Alan, que estava apresentando o programa anterior. Todos podem cantar. Você sabia que todos podem cantar e utilizar a respiração como um veículo sonoro? Você pode imaginar que o canto pode ser um instrumento de autoconhecimento e, sobretudo, a partir de conhecimento, também autotransformação? Quem promete e garante que o canto pode agir até quanticamente é Cristina Kasperovitch. Acertei, Cristina? Acertou.
Acertei o Kasperowicz, que não é nada fácil. Ela é polonesa, de naturalidade, né? Natural da Polônia. Está aqui no Brasil há mais de 30 anos, onde trabalha como professora de técnica vocal e ensina como que a voz e o canto podem transformar as pessoas. Muito boa tarde, Cristina. Seja muito bem-vinda. É um prazer recebê-la aqui no Saludes mais uma vez. Boa tarde, prazer é meu. Temos muito o que falar sobre técnica vocal e o que ela significa para as pessoas. Esse programa não vai ser suficiente, não. Não vai ser um... Eu já estou me convidando para mais para frente. Matéria extensa, é muita coisa. Realmente, tudo que se relaciona com o ser humano se relaciona com a expressão sonora, que é justamente nossa fala e o canto. Eu não acredito, Cristina, que o homem venha do macaco tão pouco dos homens da caverna. Particularmente a minha visão. Mas suponhamos que, né, estávamos lá como macacos, aí viramos homem. Quando é que surgiu o canto como instrumento de comunicação entre as pessoas? A partir do momento que houve essa, digamos, nova evolução, que eu acredito que já existiram mundos anteriores e seres anteriores e mais evoluídos do que nós. Mas a partir disso que nós temos conhecimento atualmente, quando essa nova humanidade precisou se comunicar entre seus grupos, que eram raros e encontravam espaços nessa nossa terra nova, então na época de troca de interesses, sejam produtos ou qualquer outro motivo de comunicação, eles tinham que achar um meio de se comunicar, então tinham que achar a linguagem em comum. E acredito que isso pelo menos consta nos livros, de que havia necessidade de achar língua em comum. Então começaram a produzir linguagem, e daí começa a linguagem que hoje em dia tem tantas línguas, cada povo fala a sua língua. Mesmo assim ainda não se entende, mas... Isso nós foi estamos quando? No caminho. Não me enrole. Isso ah, foi não quando? Sei. Não sabe. Sabe-se lá quando. É quando não se sabe, se enrola bastante. E aqui o entrevistador finge que não entende, é, né? Lógico. Pessoal, a gente é esperta. Como é que é? Nós somos espertos. Espertos. Todas as pessoas podem cantar porque faz parte da natureza ter o tubo de entonação. Então, fisiologia da voz nos mostra que nós temos evolução de dois sistemas, o sistema respiratório e digestivo, que produziu para nós uma condição favorável para que se desenvolva a linguagem. Nós provavelmente, nos tempos primordiais, estávamos só usando um som tipo grunhidos. E conforme a evolução, então estamos usando melhor esses mesmos elementos que existiam, só que agora aperfeiçoado a língua, a abertura da garganta, ressonâncias e a energia e a nossa inteligência. Então, aquilo que se fala, como você já disse, que quem canta males espanta, realmente tem muito a ver porque nós estamos respirando mais para cantar, nós estamos usando ressonâncias da nossa fisiologia, do nosso corpo, que amplia os sons. Eu posso falar assim baixinho, você está me ouvindo? Mal. Então, eu uso meus ressonadores, uso uma intensidade maior do sopro, qual eu controlo com meus músculos do abdômen e das costelas flutuantes, abrindo a caixa torácica. Então, na verdade, nós usamos tudo o que temos, porém, de uma forma mais consciente. E porque nós estamos também privilegiados, temos a inteligência, então os profissionais sempre procuram algumas respostas, porque todo mundo deve se perguntar por que das coisas. Por que nós estamos respirando? É, às vezes as pessoas nem percebem, nasceram respirando e não têm noção que fazem isso. Por conta disso, eu preciso falar para a Cristina, que é para ser curta nas respostas, não preciso mandar ela calar a boca, como eu falei com o Joel, né? O Joel Leste veio aqui e falava, cala a boca, fica quieto, porque eu preciso perguntar, né? Faz uma pergunta e vira discurso. Cristina. Sim.
A partir do momento que eu falo, respiro, canto, emito um tom, modalidade, modulo dos tons e os sons, o que que isso me ajuda em saber quem eu sou? Ah, como reflete no teu corpo, porque as vibrações que você usa falando, elas estão respondendo pela ressonância nas suas células. Então, se você quer saber quem você é, você Cante. obviamente vai saber mais cantando, porque você vai sentir mais o teu corpo, né? Você sente mais cantando. Sim. Isso pode desenvolver uma catarse, pode desenvolver uns sentimentos, que estão guardados debaixo do tapete, Sim, traumas. pode. Pode dar um. Dependendo do tipo de sons, você tem correspondência nas emoções. Nossas emoções, na verdade, elas são sempre motivadas por algum acontecimento. Nós temos emoções guardadas, que ficam no subconsciente, e temos as que são mais as claras, vamos dizer assim, já conscientizadas. E a gente se percebe, ouvindo alguma música, por exemplo, que se emociona. Por que será? O que que tem a ver uma música que toca lá não sei aonde, ou numa orquestra, no teatro, ou numa rádio, e você de repente se emociona, chora? Ou então te incomoda, você fecha os ouvidos ou desliga se tem possibilidade, fala, ah, não, aquilo me incomoda. Por que será? E a memória também, né? Tem, às vezes acontece Claro, com algumas sim, pessoas também. que estão ouvindo uma música e falam, ah, não, peraí, eu não quero ouvir isso, tá até da sala, pula a música e etc. Sim, porque tem memória, inclusive nossa memória celular, nosso corpo é um todo. Se as pessoas não sabem, muitos também talvez não, mas não é só nossos ouvidos que ouvem, nosso corpo inteiro ouve. Assim como numa semente existe toda a árvore, cada átomo nosso tem nós inteiros dentro. Portanto, aqui entra um pouco a mecânica quântica e tudo mais, mas não entrando E os nesse. fractais, inclusive, né? Pois é. Então, nosso mundo, nosso universo, na verdade, é som. Tudo é som. É, ele pode ser inaudível para nossos ouvidos, mas ele existe. Eu É quero tudo agradecer. vibração. Ela não para de falar. Eu quero agradecer aqui a Ivanete Mariana, a Luciana Leal Machado Martoni e outras duas pessoas que curtiram aqui: a Del Carmen Vasque Andrade, a Milene da Fisioquântica. E o Adriano, que podem fazer tanto perguntas pelo chat, eu também estou online aqui pelo Face, vocês podem encaminhar perguntas direto para a Cristina. A Cristina estava falando uma coisa muito importante, que no esoterismo fala-se que numa gota de um oceano tem toda a memória daquele oceano, né? Seria a Sim, história dos. E é mais ou menos isso que você está dizendo, cada célula minha tem a nossas memória do nosso tem. corpo. E se for mais longe, ainda tem memória da criação do universo também. É que nós somos muito limitados ainda. As tradições falam que o universo foi criado com som, cores e formas. Imagino que você concorde com isso, Cristina Kasperovich. Concordo, Qual o som do concordo. universo, da criação do universo? Qual é o quê? O som da criação do universo? Ah, o som da criação do universo. A essa altura, não sei, porque eu acho que é complexo e todos os sons estão compactadas naquela célula que depois abriu-se. Abriu-se. Eu quero saber quem é o perfil, ou qual é o perfil das pessoas que lhe procuram. Obviamente, vão pessoas para cantar. Poucas pessoas têm a ideia dessa magnitude do canto na transformação das pessoas. Eu gostaria que você falasse como é que são as pessoas que vão te procurar e se elas têm alguma transformação em nível de personalidade a partir do momento que começam a fazer uso das técnicas de interpretação musical e, obviamente, de técnicas de canto. Aqui nós temos dois pontos, porque tudo na nossa vida é ou nós aprendemos de fora para dentro ou de dentro para fora. Então existe essa troca. Basicamente, eu tenho alunos que se interessam para aprimorar o seu canto. São atores, bailarinos, cantores. Eu tenho preferência pelos cantores mais. Clássicos. Nem tanto, justamente, não trabalho tanto com cantores líricos, porque já tem uma
digamos, preparação diferente para canto lírico, que é o máximo em fonação sonora do ser humano, mas eu tenho mais paixão pelo descobrir o som da pessoa. Então, pessoas que ainda não cantam no nível lírico, eu gosto mais de trabalhar porque eu posso dar uma visão mais ampla o que que essa pessoa faz no mundo, o que que ela quer na verdade e quem ela é. Então, naturalmente que existe esse aprendizado técnico, mas ao mesmo tempo ela tem consciência dela. Então, eu tenho muito prazer de ver, por exemplo, meus ex-alunos em atuações, seja nos musicais ou no teatro ou mesmo na vida privada, com uma percepção diferente. Sempre o meu foco foi assim, ampliar a percepção, porque na verdade o que se canta é importante, mas como se canta e quem se é e o que que se busca na vida é muito mais importante. Se a gente se perguntar quem eu sou, eu canto melhor. Deixa eu ver Já se eu. falei muito. Peraí, deixa eu ver se eu entendi. Se eu souber quem eu sou, eu canto melhor a partir do momento que Que sei quem sou. quem sou? Porque eu tenho mais consciência e pelo menos eu tenho mais responsabilidade sobre o que eu faço. E quando eu percebo que preciso melhorar a minha respiração, obviamente eu vou treinar isso, eu vou me preocupar com essa respiração. Tem pessoas que passam pela vida nem sabem que respiram. É verdade. E a gente tem que se lembrar de que nossa básica alimentação é o ar. Se a gente não respira, não vive. Portanto, é a nossa preocupação. Agora, você falou, né? Quem canta mais espanta, já vou acrescentar aqui que cantar produz endorfina, que isso você sabe, né? É a mesma substância que faz se sentir bem comendo chocolate. Então, cantar é menos calórico. E não engorda, né? Cristina, realmente a Cristina é uma pessoa que conhece muito canto, conhece várias ciências esotéricas, inclusive. Ela me trouxe uma apostila muito interessante que eu gostaria que você falasse abreviadamente, Cristina, sobre o Música das Proteína. Proteínas. É um artigo que foi publicado nessa revista. Qual revista que foi, Cristina? Foi Planeta. Planeta. E foi em 1997. E eu passo para todo mundo porque acho super importante. Isso são pesquisas que são feitas sempre, mas nossa, atual não só atual, atual digo assim, século passado, que começou com Einstein e todas as outras descobertas. Teve e tem ainda até hoje muito ceticismo, porque tudo que é invisível não se aceita. As pessoas dizem ciência, só acredito na ciência. E o que é a ciência? A ciência mudou nesses últimos séculos N vezes, N vezes. Então, nós sempre vamos ter umas novidades que vão ser ciência. E quanta coisa é descoberta. E não é nem colocada muitas vezes pelo simples fato de não ser interessante. Eu ouço seus entrevistados e vejo que muitos se queixam que realmente a medicina é limitada, apesar de ter ido muito em frente, e nós dependemos mesmo, temos maior, digamos, tempo de vida e melhor qualidade, isso tudo, mas existem coisas que não são visíveis e que poderiam ajudar na prevenção da saúde, por exemplo. Então, a produção de proteína, por exemplo, ela depende também e produz uma música. Isso foi descoberto. E quem fez essas pesquisas são cientistas também. Então não é que são charlatães, estão inventando coisas só porque são invisíveis. É que são difíceis de provar e a ciência, aquela que é atualmente, digamos, aceita, as pessoas não querem acreditar muito nisso. Querem provas, mais provas, mais provas. Mas muitas dessas provas são eliminadas, nem mostram. Porque não interessa, às vezes o próprio laboratório produz remédio para você ficar doente, continuar a ficar doente, não para você se prevenir. Bom, isso é um desabafo particular, Enquanto né? você Não tem faz nada a um ver. resumo das proteínas e do canto
e das proteínas, eu quero avisar aos internautas que eu vou participar como palestrante no maior evento de terapias naturais de Guarulhos e região, com o tema acupuntura, alquimia medieval, alquimia chinesa e quântica, saúde quântica. Será no sábado, dia 24, às 14 horas. O local é Auditório Virginia Ranalli, no Parque Bosque Maia, que fica na rua João Paulo, 23, sem número. Maiores informações podem ser obtidas pelo telefone aqui de São Paulo, 11-2408-1366, repetindo 2408-1366. Vocês podem encaminhar perguntas para a Cristina pelo chat ou pelo Facebook, que eu estou conectado. Nos estúdios da UTV, ao vivo, perguntas por aqui. Tem mais gente curtindo aqui, além da Luciana Leal Machado Martoni, que é também a Vânia Fantucci. Muito bem-vinda. Dúvidas vocês podem encaminhar. Então, muito bem, como é que eu canto e gero proteínas dentro do organismo, Cristina Kasperovic? Você nem canta, por enquanto. Você só vai saber agora. Vou ficar ouvindo. Vai ficar ouvindo. Você vai cantar aqui três hoje. Três minutos, não vai sei, cantar, vamos ver se vai sobrar tempo. Vai cantar. Três sim. minutos diários de certas músicas a tomateiros fez com que crescessem plantas mais altas e tomates maiores. Que tipo agora, de músicas? Agora, olhem só. Que tipo? Por quê? Porque certas gamas de ondas vibratórias que se descobriu ligadas à estrutura atômico-molecular da matéria viva, notadamente nos processos da síntese das proteínas. Então, se formou uma melodia. E essa melodia, em vez de ser só colada, ela foi transformada em música. E essa formação acontece que dá umas frequências inaudíveis para o ser humano. Só que nos viveiros de tomates, por exemplo, comparados onde não teve som e onde teve som, teve uma diferença brutal. Pois é, acontece que são mistérios que nós temos que desvendar e pessoas cientistas estão realmente muito, muito, muito preocupadas com isso, porque tanto essa vibração sonora pode ajudar como pode atrapalhar. Então depende muito de quem usa e como. Mas, por exemplo, foi constatado que até para produzir que pode produzir risco até para as pessoas, porque o rapaz que estava fazendo gravações, várias manipulava para fazer essas gravações de discos, sei lá o quê, ele recebeu uma carga maior dessa mesma musiquinha da proteína, que era um nome, citocromo, ó, música de citocromo C. Quer dizer, não é invenção, não é nenhuma não é charlatanismo, é real e fez efeito, o rapaz ficou com febre porque ele ouviu demais. Então, tomate quando fica ouvindo, além desses três minutos que eles estavam dando a todo dia, ficaram também com manchas na sua casquinha. Então, música de Beethoven, por exemplo, que é a sequência do álcool da desidrogenação, substância que catalisa a fermentação, ajudava no crescimento dos pães, que isso foram experimentos no Japão. E então, maçãs também ficavam mais vermelhas quando se colocava mais um produto lá que eles colocam. Então, vaquinhas dando mais leite, porque na música do Mozart tem sequência de prolactina bovina. Isso são coisas antigas e antes disso, com certeza, existiam outros experimentos. Então, basta lembrar os experimentos de Masaru Enomoto, que vem inclusive aqui para o nosso Encontro Internacional de Saúde Quântica, que cristalizou Sim. a água, sobretudo com voz e com comandos mentais, inclusive. Então. Obviamente que com o aparelho de som se obtém grandes avanços nas pesquisas e recentemente foi testado a audição ou a aplicação da Quinta Sinfonia de Beethoven, sobretudo aqueles acordes iniciais, para o tratamento de câncer com bom resultado, não é, Cristina? Sim, são cinco minutos 5 minutos da,
da Quinta Sinfonia de Beethoven. Olhem só qual é o resultado. Isso foi feito aqui no Rio de Janeiro pela médica Márcia. Acho que me cortaram aqui, eu pedi para fazer a Márcia, caramba. Bom, de qualquer forma, é a doutora Márcia que fez no Rio de Janeiro essa experiência, que células tumorais expostas perderam tamanho ou morreram. Então, em cada 5 células, 4 morriam e uma ficava mais fraca. E isso ouvindo a Sinfonia de Beethoven e mais uma música de húngaro, Gheorghe Ligeti, que chama Atmospheres. Eu preciso dizer que eu não entendi muito essa música, porque ela é bem moderna, atual, mas ela teve o mesmo efeito que a Quinta Sinfonia de Beethoven. E eles iam fazer novos experimentos com outras músicas, inclusive de Villa-Lobos, ou então até samba, até funk. Ela disse que ia tentar saber o que vai acontecer. Se muda a estrutura da água, se nosso corpo é quase 70% a 80% líquido, a gente sabe que com um pensamento muda a estrutura atômica, vocês podem imaginar o que é a modificação musical. Inclusive tem na internet, no YouTube, tem uma tela, um dos filmes, tem uma mesa de cobre em que se joga uma areia muito fina e se dá uma modulação em hertz. E formam-se desenhos maravilhosos, e quanto mais você vai modificando o número do hertz, vão sendo feitos mandalas absolutamente diferentes. E eu acredito plenamente que a medicina do futuro é a medicina da informação. É a informação como conhecimento, como saúde, como os florais quânticos, como os medicamentos quânticos que nós estamos pesquisando e trabalhando junto com a acupuntura. Que quando você coloca uma agulha também, você está dando uma informação. Você acha que pode colocar um som quando se coloca uma agulha na pessoa, Cristina? Ela quer falar o que ela quer, mas eu pergunto o que eu quero. O programa é meu. Quando se coloca uma agulha no corpo, você acha que pode dar um som? Naturalmente, que pode. Não só pode como deve, porque som sempre vai ajudar e vai ampliar a sua intenção. Na verdade, sempre interessa a intenção, não é só fazer coisas automaticamente. Mas acrescentando o que você falou da placa e tudo, eu assisti pessoalmente essa experiência. Quem fez foi Marcelo S. Petralha, que é um magnífico profissional que trabalha justamente com músicas. Ele tem uma empresa, Ouvir Ativo, e tem livros sobre esses efeitos também, chama Música e sua relação com o ser humano. Então, os elementos da música, a relação deles, o tom, o tempo, a melodia, a harmonia, ritmo, escalas, vários instrumentos musicais, todos eles têm realmente influência. Eu assisti justamente essa experiência com areias em cima da placa. E quando o som era inteiro, se formavam lindas mandalas com figuras geométricas maravilhosas. Mas quando saía do tom perfeito, aquilo se desfazia. E a gente olhava para isso e falava, meu Deus, é lógico que correspondendo, levando correspondência para o nosso corpo, também isso tem diferença, tem influência. Então, o último experimento dele foi fantástico, porque ele misturou a farinha branca com areia e ficou aquele bolo. Conforme ele colocou o tom correto, inteiro, se formaram figuras geométricas paralelas. Simplesmente, o branco se separou da areia e ficar uma coisa, você olha para aquilo e você não acredita. Agora, falando no Masaru Emoto, falando no Petralha, e naturalmente não são únicos, tenho muita experiência no mundo.
Nós vamos ficar dormindo no ponto, achando que só o que a gente vê que funciona e tomar remédio porque doeu cabeça e não vamos saber por que doeu cabeça? As pessoas lhe procuram, Cristina, para tratamentos de saúde? Não necessariamente tratamento de saúde, mas para justamente algumas pessoas, elas entendem que quem canta mal espanta, entendem que existe algo mais que é invisível, mas que realmente faz efeito na pessoa. Então, sim, tem algumas pessoas que, ah, eu quero cantar para me sentir melhor. Pronto, já é um baita motivo. E a gente sabe que se mais pessoas cantarem, nós podemos mudar o mundo, porque a pessoa quando canta, mas canta com consciência, ela não vai cantar besteira, ela vai cantar alguma coisa positiva. Nós sabemos que existe muita influência na música quando é feita para crianças, para nanar. Elas têm uma importância, inclusive, na consoante N, M. Okay? A gente sabe que o som elevado por nós, da nossa produção humana, através das vogais. Mas as consoantes são importantes também. Tem muita influência no corpo do bebê. O bebê ouve, mas ele sabe mais coisas do que nós. Nós somos ainda atrasados, não temos essa consciência. Por isso eu procuro saber das coisas, das novidades, tudo que aparece. E aprecio o programa aqui do João Baldana, né? Não estou jogando confete, não. Mas pode jogar, pode jogar. Eu realmente acho o programa fantástico, porque justamente desbrava esta área onde profissionais, cada um na sua especialidade, mostram que existem outras formas de pensar, outras formas de curar, e que o nosso pensamento é tudo. Nós achamos que o mundo foi feito assim, papum, só com matéria-prima, porque nós somos exatamente feitos da mesma matéria que o universo, que os planetas. E a nossa, bom, se eu for falar, alma, espiritualidade e tudo mais, cada um entende do seu jeito, mas nós temos alguma coisa a mais, e nossa água, o som do universo, dos planetas que se produz através das radiações, nós estamos o tempo todo conectados com isso. A gente está falando, começa a falar de música, começa a falar do universo, de astronomia, daqui a pouco. E ela está com um papelzinho, ela está querendo seguir o resumo do papelzinho não, no meu tô programa. Não, não estou seguindo, não estou seguindo. Não tem coisa seguindo. Mais atrasada do que... ela quer cumprir isso. Não, ó. Aí, eu só ela tenho não algumas... tá seguindo, vocês estão vendo. Só tenho algumas... A imagem fala por si. Pontos. É a imagem fala por si. Ainda ela fala que não está seguindo, ela está querendo cumprir lá o papelzinho. Deixa eu ver o que faltou e tal. Não faz o menor sentido. Não, não. Quero ver o que você tira vai perguntar eu se chamar... eu tenho. Ô, Kelly, manda uma secretária aqui, por gentileza, que nós queremos fazer umas imagens aqui também, por favor, falando sério. Para fazer umas fotos aqui, sim. Ela trouxe um monte de material, inclusive me presenteou com uma cópia de um livro sobre o sistema fonador, que é muito importante. Eu creio absolutamente no Evangelho de São João, quando fala que no princípio era o verbo. E o verbo é ação, e a ação é som. Então, deixa eu mostrar. Vai. Vamos dar uma dica para as pessoas. Você tem 2 minutos. Eu vou... Quero deixar... quem quiser vir fazer aula comigo, por favor. Estou às ordens. Mas, olha esse desenho. Sim? Nós temos aqui... pode mandar alguém aqui para a gente fechar uma imagem? O perfil e... aqui, ó. Cadê? Para cá, para lá. Isso aí. Não, eu tenho que olhar, vai. Então, onde nós temos o traqueia? Prega vocal. Mas aqui, manda alguém aqui, por gentileza. Vai depender da nossa respiração, porque nós só podemos falar quando expiramos, da força, da impedância da nossa coluna de ar, passar pelas pregas, captar vibração, porque já o cérebro mandou a prega vibrar através da sua vontade, ela vibra e através do caminho passa para
caixa que a gente chama boca, nossa caixa acústica. Muito bem. Se nós não temos uma força suficiente para chegar ao ponto de ressonância que é o nosso céu da boca, não tem ampliação sonora. Então, ou vai ficar voz fraca, ou vai ficar muito alta, muito forte, que seria exatamente o que prejudicaria a nossa prega vocal. Então, muita gente que tem calo na prega, calo na corda, que chamam, é porque não sabe usar, ou usou errado realmente, gritando, berrando insistentemente, ou por algum susto, que pode acontecer também, de que a prega bate com muita força e pessoa abusa da sua fisiologia. Então, nós precisamos da real consciência de quanta força temos que usar, quanto ar nós juntamos para soprar, e aí a gente pode administrar nossa fala e o canto, que é continuação da fala. Canto nada mais é do que continuação da fala. E as pessoas acham que é alguma coisa abstrata. Não. Deve-se buscar sempre o melhor. Eu não preciso me contentar com menos. A nossa sonoridade nos leva para termos vida melhor, para podermos comunicar com outras pessoas melhor e, ao mesmo tempo, nós tornamos melhores. A Carol está lá na mesa, imagino que possa mudar a Kelly Omezak, que está aqui registrando os dados, as nossas informações por intermédio da nossa câmera. Cristina, eu queria saber de você o seguinte. Eu queria saber de você o seguinte, Cristina. As pessoas que lhe procuraram para fazer o tipo de técnica vocal, perceberam alterações em crises de alguma sintomatologia, de enxaqueca, de gripe, resfriado, dor na coluna, ou tiveram algum tipo de transformação ou mudança do estado de espírito e/ou emocional? Sim, e muito, muito aparente, porque, por exemplo, nas cólicas de menstruação, o fato de respirar abrindo o abdômen diminui a tensão, porque precisa ser expelido o que tem que ser expelido e a pessoa com dor se contrai. Então, quanto mais dor, mais tensão, quanto mais tensão, mais dor. Quando faz relaxamento, quando percebe que pode soltar o abdômen, fica menos doloroso. Obviamente, também pessoas que, até com crises conjugais, já aconteceu pelo fato de respirarem melhor, de falarem com mais calma. Muita gente fala, não percebe que fala sem parar, sem parar, sem parar. O cônjuge Como é fica que é? Como é que é? Como é que é? desaparado, horrível. Por que você fez isso? Por que você não fez? Por que não sei o quê? Então, quando a pessoa toma consciência de que ela é responsável pela forma que ela fala, e se ela pode fazer isso com mais calma e pensar duas vezes, ou até mais vezes, se for necessário, antes de dizer alguma coisa, a comunicação na família vai ser diferente. Eu sei que a gente comete enganos, eu sou também, meu telhado é de vidro, tenho muito meia culpa, porque a gente às vezes fala uma coisa na melhor das intenções, mas, como dizia meu pai, o inferno está cheio de boas intenções. Lotadinho. Então, realmente ter a percepção, ampliar a nossa percepção, prestar atenção no que se fala e de que forma se fala, nós podemos ofender muito uma pessoa com uma palavra só. E a gente não percebe, mas essas mágoas, elas ficam dentro da pessoa, ficam assentadas nas células, e a memória celular faz com que a pessoa fica doente, às vezes, sem saber. E mais, os nossos animaizinhos também ficam doentes. Minha gata ficou doente 2 anos atrás, porque eu estava numa crise problemática, vamos dizer assim, problemas, preocupada, preocupada, preocupada. Pronto, ela ficou com lesão no rim. Ela, digamos, filtrou isso para elas. Bichinhos nossos são
são esponjinhas, eles filtram nossas emoções. A gente esquece que nós somos o universo todo conjugado, plantas, animais, e nós fazemos mesmo. Cristina, sem animais, eu quero Pronto, você acabei. cantando. Chega de animais, chega de gato com rinho. Ai, meu Isso Deus. aqui não é programa veterinário. Por que não? Você Cantando! pode também trabalhar. Eu Cantando! vou mandar Já! minha veterinária, que é uma pessoa É, maravilhosa. Cadê? manda ela, sim, manda ela. Põe aqui isso aqui. Perdi. Chega, chega de papel. Tá, Não eu quero mais ver perdi. Ave papel. Maria, teu, Ah, letra. sim, peraí, para cantar? Não, então precisa achar. Ela trouxe uma biblioteca, na verdade. Ela trouxe um. Não, se eu trouxesse biblioteca, não cabia aqui nesse quarto. Vocês desculpem esse nível de intimidade, porque eu já fiz música com. Fiz. Ah, cuidado com o fio do microfone. Pronto, cheguei. Eu já Achei. fiz aula com a Cristina, ela já veio em Tá me vários devendo programas. voltar, hein? E Você tá ela muito ocupado. Eu recebi muitos convidados aqui. é uma pessoa que nós temos uma certa intimidade, então isso transparece aqui no nosso trabalho, na nossa entrevista. São 16h53. Eu peço a vocês, agora vocês, olha, eu estou aqui direto olhando o chat, pelo menos aqui eu não vejo perguntas nem no Face. Por 1 minuto e meio nós vamos agora nos deliciar, porque a Cristina realmente tem uma técnica vocal. Eu já assisti apresentações dela, eu já estudei canto com ela. Realmente é algo absolutamente emocionante, é algo que nos toca profundamente e é capaz de também nos transformar. Então eu peço a você que está acompanhando o programa, que deve estar fazendo outra coisa junto com o computador ligado, ou que está vendo esse vídeo em outro momento, que pare de fazer as outras coisas e se concentrem no vídeo. Fecha o olho, não precisa, Cristina. Então, muitas vezes nós realmente, fechando olhos, concentramos mais. A gente percebe que nossa concentração muda quando fechamos os olhos, mas nem sempre precisa. Eu acho que quando nós nos elevamos espiritualmente, a nossa alma realmente até induz um pouco fechar os olhos. Cada um fica à vontade. Cristina, canta. Tá bom. Então, é Ave Maria de Donati. Ave Maria, querida. obrigada. Ah, para encerrar, eu queria que falasse seus telefones, contatos, e-mail, para as pessoas que quiserem entrar em contato com você. Assim, meu telefone em São Paulo agora tem mais um 993-454795. E o e-mail é Kryskas, Krysskas,
@yahoo.com.br. A gente percebeu que mudou, né? Todo o clima. Você desculpa a brincadeira, nós temos muita intimidade, eu adoro você, você sabe disso. Nós somos bons amigos, tenho muito respeito, muito carinho pelo teu trabalho. Tanto é que para mim aqui você sabe que só vem gente do bem, né? Sim. Pessoas querem aparecer e aqui tem não muita. Aparece. Fico muito contente de fazer parte desse grupo. É, faz sim, com um grande prazer para nós. Semana que vem, provavelmente, o Dr. Carter virá aqui para falar sobre os intestinos, a importância dos intestinos, que os chineses falavam que nós temos pensamento de barriga, não perca. Segunda-feira, 16 horas, aqui ao vivo, pelo site da AlTV, os saludos que visam o resgate das medicinas tradicionais, mas também trazer essas técnicas. Este canto da Cristina transformou não só o clima do nosso estúdio, mas também o nosso estado de consciência. Estou até falando mais baixo. E eu quero aproveitar isso para mim. Cristina, muito obrigado. Seja muito bem-vinda. As portas do Saludes estão abertas a você. Aquela câmara para as suas considerações finais. Muito obrigada. E eu gostaria só pedir para todo mundo, prestem atenção em vocês mesmos. Cada um é um universo próprio e que faz parte de um todo. Portanto, saber o que se pensa, saber o que se faz, tem importância sim. Não levem isso como brincadeira, é algo sério. Nós estamos aqui na Terra fazendo alguma coisa. Não podemos passar batido. Tem que ter alguma importância a nossa estada aqui. Então, conscientizem-se. Ampliem percepção. Desejo tudo de bom para todo mundo. Obrigada por estar aqui. Obrigada a quem nos assistiu. Obrigada, João Carlos. Amigo. Até a próxima. Até segunda e até boa semana a todos.